Vem cá, e você pensa em casar e ter filhos? Oi? Assim, como eu tive dois, né? Um com o Mick e o Jagger. Bom, e um com sabe que o Carvalhão? O grande sonho da minha vida é casar. Uhum. Filhos, talvez eu já tenha. Talvez um dia apareça. É, será? Eu acho que se agora você tiver algum filho, ele não vai se revelar nunca. Falar papai nunca mais, viu, meu filho? Mas você pensa assim, em casar, ter filho? Penso muito. Eu prefiro aquela ficar... Aquela namorada quebrou seu coração, mas você ainda tem uma chance. Pois é. Mas sabe o que é? Eu prefiro ficar solteiro do que namorar e ficar botando um chifre na minha namorada. O dia que eu casar vai ser para ter um casamento igual do meu pai e da minha mãe. Porque você chifra muito? Não, porque eu não namoro, mas se eu namorasse mas agora, eu ia chifrar. Mas você pega muito? Hã? Você pega muito? Pega todas? Não, todas assim. Passa o rodo? Que sobra, eu não... Pega A minha mãe ensinou a raspar o prato, sabe? Você gosta de raspar até a última colherada? Isso, assim. Isso. Lambe a colher? Lambo a colher, lambo outras coisas. É, nossa. Aí também. Não fala isso que hoje já não é. Não lembra, sabe? Limpando a colher. Inclusive, HPV. Eu tô realizando um sonho, tá sentado do seu lado só de cueca. É um sonho que eu realizo. E já me deu um beijo na boca! Já. E vai e parar por aqui, viu? Tá bom. Mas, olha, todo mundo é amado por alguém, não é verdade? Acho que até eu, se bobear. Então, é isso que eu queria te dizer. Você tem salvação. Eu acho que minha mãe simpatiza comigo. Então, é isso que eu ia dizer. Tem alguém que te ama. Pelo menos. A sua mãe. Só sobrou eu também. Eu acho que a sua mãe se simpatiza com você. Eu acho que, por enquanto, achamos uma pessoa que realmente se simpatiza com você. É a minha mãe? A sua mãe. Ah, também? Se não coloca for, aí. Vamos ver. Danilo Gentili é, sem dúvida, uma das maiores revelações do humor e da televisão brasileira. Ela era minha mãe, velho. O apresentador já recebeu elogios também da imprensa internacional, como no The New York Times e The Guardian. Na vida pessoal, Danilo também é um vencedor. Luciano, Danilo sempre teve um grande sonho, comprar uma casa para a mãe, essa guerreira aqui que enfrentou tantas dificuldades ao lado dele. E ele realizou esse sonho, né, dona Guiomar? Comprou essa bela casa aqui na Serra da Cantareira. Como é que foi quando ele chegou para a senhora e falou, mãe, pode escolher a casa, eu vou te dar o que a senhora quiser. Como é que foi esse momento? Pois é, o Danilo, ele vive me surpreendendo e sempre boas surpresas, né? E quando ele me deu, assim, a liberdade de eu estar comprando a casa... Aliás, o Danilo, ele tem uma coisa, assim, que para ele quer sempre o mais simples. E quando é para mim, ele acha que tem que ser sempre o melhor. O Danilo adora os animais, né, dona Guiomar? Sempre gostou muito dos animais. Quantos animais a senhora tem aqui? Olha, digamos assim, assim mesmo... Todo dia nosso, nós temos 25 gatos, temos 4 cachorros. Ai, que gostoso. É. E ele adora. Tem algum preferido dele? Tem sim. Nós temos o John. O John, gatinho. O John. John, o gato. John, o gato. John, o gato. Ele quando adora. Quando o Danilo chega em casa, antes dele me cumprimentar, ele já vai pegar esse gato. Gente, é interessante a gente mostrar esse outro lado do Danilo, né? Que ele é um pouco tímido, né, dona Guiomar? Como é que é assim no dia a dia? Ele fala que ele é humorista, que ele brinca com todo mundo, mas ele mesmo é um pouco tímido, ele é assim? É, o Danilo, ele fala muito pouco, ele é bem tímido, ele fica vermelho se você elogia ele. Danilo, ele tem muitas qualidades. Eu sempre digo para as pessoas que o melhor dele está nos bastidores. Mas tem uma coisa no Danilo que eu acho assim sensacional, é que tudo aquilo que era motivo de tristeza, ele aprendeu a fazer piada das tristezas. Para entender a trajetória de Danilo Gentili, fomos à cidade onde ele nasceu. Nessa escola em Santo André, o Danilo Gentili concluiu o ensino fundamental e aprontava muito aqui. Inclusive, tem uma história que ele caiu desse telhado ao buscar uma bolinha de beisebol. Guiomar, como é que aconteceu isso? Me conta. Pois é, menina. Esse menino é terrível, quase matou todo mundo de susto. Caiu na hora do recreio, segundo que me passaram, ele foi pegar uma bolinha, caiu. Aí o ortopedista fala assim, ó, dia que você quiser se matar, você tem que saltar de um avião, porque telhado não é suficiente. Nós separamos algumas notas. Que bonitinha a foto. Vamos mostrar aqui, olha só, aqui os boletins.
Gente, mas as notas, muito boas, apesar dele aprontar, ele... as notas eram excelentes. Muito boas. Vou mostrar as notas aqui. O humorista e apresentador passou a infância e adolescência nesta casa, no Parque das Nações, em Santo André. Aqui nessa casa, nós experimentamos toda a felicidade do mundo e também todas as dificuldades do mundo. Entendi. Aqui nessa casa, o Danilo Gentili nasceu. Aqui nessa casa, o Danilo Gentili cresceu. Foi aqui nessa rua, em frente a esse portão, que ele gravou aquelas historinhas dele. Ele tinha um personagem, né? Tinha. Ele fazia, era o Boston Boy. Merdoman. Então, maior violência na cidade. Ora, por isso mesmo nós estamos aqui, Boston Boy, para garantir a paz e fazer a ronda, para garantir a paz aos cidadãos de bem. E assim, vamos explicar para quem está em casa, né, Guilmar? Que hoje a casa, né, tem uma pessoa que mora aqui, sim, que está trabalhando, sim, e por isso a gente está aqui fora. Mas, na verdade, do outro lado, nos fundos da casa, sim, me conta. Pois é, aqui aconteceu muita coisa, mas o segredo gostoso mesmo está do lado de trás. Vamos lá? Vamos lá então. Vem pra cá. Boa tarde, gente. Tudo bem? Oi, Danilo, mãe. Olha só quem está aqui, a vovó Assunta, a dona Ofélia e a dona Madalena. Elas também têm muita história, né, Guilmar? Tem, sim. Elas são personagens assim, importantíssimos na vida minha e do Danilo. Olha, não dá, gente, para vir aqui falar da nossa história, encontrar com elas, sem borrar os olhos. Não, sim, dá. Sim. Porque nessa janela aconteceu muita coisa. Nossa. Nessa janela aqui, meu marido tinha câncer e ele estava naquele tratamento muito agressivo e ele passava muito mal, ele vinha aqui nesse banheiro, eu passava a noite em claro com ele, ajudando ele. Aqui, nessa janela, muitas vezes a dona Ofélia dizia assim pra mim que ela queria ver minha filha sair dessa casa vestida de noiva. E não deu. E não deu, infelizmente. Eu também fiquei emocionada. Explicar para quem está em casa que a senhora perdeu o seu marido, né? Sim. E 8 meses depois... A minha filha. A sua filha vítima de acidente, o seu marido vítima de um infarto. Aí 8 meses depois, a Karina, que é a irmã do Danilo, estava no seu primeiro dia de trabalho e a van em que ela estava capotou. Então, assim, só a Karina faleceu. Só a Karina faleceu. É, de todos os outros, só ela faleceu. A separação é muito difícil, porque nós éramos uma família muito unida. Mas o Danilo, ele foi muito digno nessa hora. É, eu tinha preocupação com ele, mas a maior preocupação estava do lado dele me poupar. Comerciais, mas quando eu voltar, você vai me contar essa história direitinho. Tá legal. Fica aí, se eu fosse você, não saia dessa televisão, que a emoção chegou. A gente já volta.